Olá, você sabia que fatores presentes desde o nascimento podem influenciar a ocorrência do bruxismo infantil? Um estudo de coorte brasileiro, realizado pelo Programa de Pós-Graduação em Odontologia da Universidade Federal do Maranhão, investigou a relação entre baixo peso ao nascer e bruxismo na infância, trazendo evidências importantes sobre o tema. Neste vídeo, vamos apresentar os principais resultados da pesquisa e discutir suas possíveis aplicações na rotina clínica. O estudo, publicado no Journal of Oral Rehabilitation, acompanhou 673 crianças da cidade de São Luís, Maranhão, desde o nascimento até os 7 aos 9 anos de idade, com o objetivo de investigar essa associação. O desfecho analisado, o bruxismo, foi identificado por meio do relato dos pais, sendo definido como o hábito de ranger ou apertar os dentes durante o dia ou a noite, de forma atual ou pregressa. Os resultados mostraram uma prevalência de 29,7% de bruxismo atual, enquanto cerca de 42% das crianças apresentaram o hábito em algum momento da vida. O principal achado do estudo foi que o baixo peso ao nascer, inferior a 2.500 gramas, apresentou efeito total e direto sobre o bruxismo infantil. Na prática, isso significa que crianças com baixo peso ao nascer tiveram maior probabilidade de desenvolver bruxismo, independentemente do nível socioeconômico. O estudo avaliou 3 possíveis mediadores: aleitamento materno exclusivo, uso de chupeta e problemas de saúde mental. O aleitamento materno exclusivo por 6 meses mostrou efeito protetor direto sobre o bruxismo, e o uso de chupeta mediou parcialmente os efeitos da ausência de amamentação. Já os problemas de saúde mental não explicaram essa relação. Os resultados sugerem que a influência do baixo peso ao nascer ocorre de forma mais direta, possivelmente ligada ao desenvolvimento precoce. Para a prática clínica, a mensagem é clara: considerar a história neonatal, incentivar o aleitamento materno exclusivo e não atribuir o bruxismo apenas a fatores psicológicos. Para mais informações, acesse o artigo na íntegra pelo link. Gostou do conteúdo? Compartilhe com sua equipe. Até o próximo!